galera, bom dia. São 7h42. Estamos aqui no estado do Maranhão, hoje dia 3 de julho de 2015. Passando aqui pela cidadezinha de São Marcos, estado do Maranhão, a 200 km de São Luís. Cara, nunca vi tanta lombada. Você não consegue passar de 45 metros por hora a cada 500 metros uma lombada. E é um longo trecho durante a rodovia toda. Muita lombada. Os pedestres, ciclistas, cruzam de qualquer jeito na frente. Ó, os motoqueiros, eles andam na contramão. Por isso que, por esse lado do Nordeste, o maior índice de entrada do seguro DPVAT é por aqui. Acidente de moto é constante. Por isso que dá muito. O Nordeste, ele é campeão em acidente de moto. Eles andam de qualquer jeito mesmo. É, como eu falei nos vídeos anteriores, é como se fosse na Índia. Não tem regra, não tem fiscalização, não tem nada. Funciona do jeito que eles querem. Incrível, cara. Eles andam na contramão. Olha quanta gente aí, cara. Tem que andar com muito cuidado. Muitas lombadas. Eles cruzam de qualquer jeito. Eu não quero nem saber se está vindo caminhão, se não está. Não sei o que esse povo faz tanto que andando para lá e para cá, rapaz. Moto que uma doideira, rapaz. Pode reparar para vocês verem. Olha, eles passam de qualquer jeito, entram de qualquer jeito, atravessam a avenida de qualquer jeito. É incrível, muito fácil fazer um acidente aqui. Olha, ciclista, pedestre, inacreditável isso aí. Para mim não é novidade, porque para cá pro Nordeste você vê muito isso. Lá porque lá da 101, lá em Três Rios, Estância, Sergipe, tem outros lugares aí também é a mesma coisa. Essa cidadezinha pequena assim, ó, é um festival de imprudência. Nossa senhora, já na contramão, ultrapassando onde não pode, faixa, esse troço aí pra eles não existe. Muito. Até medo, rapaz, de passar num lugar desse. Não se fiscaliza absolutamente nada. Nada. Pode-se tudo. É tipo um... Eu não tô contestando, galera, ó, o povo, estou contestando que não há fiscalização de nada. Você vende CD, você vende carne na rua, você vende tudo. O Nordeste, ele é assim, ele funciona assim, vive assim. Foi cultura de ser assim. Só que esse tipo de imprudência no trânsito aí, acho que isso aí tinha que ter uma fiscalização, né? Aí não tem, não vai ter. Pista é, ela é uma pista sem regra nenhuma. Tanto faz você que tá vindo, que nem tá indo, passar por trás, por baixo, pelo lado, ninguém tá nem aí. É uma 200 km aí de São Luís, não dá para desenvolver velocidade. Várias lombadas, muitos transeuntes. Os caminhões pesados, moto. É um festival, rapaz. Tem que rir pra não chorar, viu? Incrível. É Nordeste, velho, de guerra. Maranhão. É assim mesmo, galera.
ou você se acostuma ou vai embora, porque aqui é desse jeito. Eu vi um cara ali com 4 crianças na moto, aí aqui do lado vai passar um menino ali, tá vendo? Ó, 3 na moto, sem capacete, chinelo, de qualquer jeito, da contramão. Eu não tô nem aí, é um festival do... de tudo. É engraçado, chega a ser engraçado. Mas tem que tomar cuidado, isso é o que eu digo, tomar muito cuidado, porque se você se envolver no acidente aqui, rapaz, você tá enroscado. Não é fácil não. Valeu galera, vou deixar registrado aí. Hoje quarta-feira, dia 3/6/2015. Cidade aqui de São Marcos. Acho que era isso que eu vi a placa lá atrás, né? Os caras andam com facão na rua. De qualquer jeito. Você ia lá pra minha cidade, quer pegar a polícia, pegar um cara com um facão desse, tá preso. Arma branca. Aqui não tem isso não. Olha. Ave Maria. Só por Deus mesmo. Valeu, galera. Um abraço.